galera, chegamos aqui em São Domingos do Capim. Hoje o Festival da Polaroca e o nosso caminhão. Hoje vai ser um grande espetáculo no show dessa noite maravilhosa. Então, já chegamos aqui, a nossa equipe toda formada, né? Os nossos caçadores, hoje vai ser mil graus. Então você quer ver um pouco do nosso caminhão JSON Predador, um pouco da nossa montagem, um pouco dos nossos bastidores, você pode estar compartilhando, né? Você que ainda não viu o processo do nosso caminhão JSON Predador, beleza? Então você que está chegando agora na nossa live aí, vai dando o like, vai compartilhando, vai dando aquela curtida pra gente aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui um pouquinho, viu, gente? Chegamos agorinha aqui em São Domingos, viu? Hoje é o Festival da Pororoca e a nossa galera aqui já mil grau. Fala, meu camarada, dá um salve pra rapaziada, estamos ao vivo aqui diretamente do nosso Facebook. Olha aqui, ó. Essa aqui é a nossa central, onde fica nosso gerador, os nossos equipamentos. Fala, Moga, dá um salve pra rapaziada aí. Estamos ao vivo aqui diretamente pro nosso Facebook. E aí, galera? Como vai ser hoje São o show? São Domingo, hoje te puxa. Olha aí, ó. Essas aqui são as nossas forças aqui, ó. De sound digital, nossos telões, né? Já organizando tudo aqui. Fala, meu parceiro Adailton. Adailton Silva, o Bruninho. Compartilha aí, mano. Estamos ali o nosso caminhão aqui. Eu vou ver se a nossa galera coloca aqui, né? Olha aí o paredão, mano. Esse é o nosso caminhão JSON Predador. Fala, Kevin. Compartilha aí, mano. Nossa SW4 aí, ó. Olha a nossa galera aí, né? Da nossa produção aí. Já trabalhando incansavelmente. Dá um salve pra rapaziada aí, Júnior. Caminhão Predador! É, pai, vamos invadir o Mosqueiro dia 15. É nóis! Salve pra rapaziada aí, salve pra rapaziada aí, galera, quer ver vocês aí na montagem. Salve, rapaziada. Gabriel na voz de sábado, salve aí pra tropa. É, como vai ser hoje o show? Vai ter bagulho insano, mano. É, salve pra todo lado, viu, mano? É, tô mostrando um pouco pra vocês aqui, né, do nosso trajetório. Estamos aqui em São Domingos, viu? Bem onde a gente pega a balsa aqui, viu, gente? Então eu tô mostrando um pouco pra vocês. Vou mandar eles levantarem a lona lá. O que, que vocês acham de a gente levantar a lona lá? A lona do nosso caminhão, né? Bora compartilhar você agora que tá agora aqui em nossa live. Olha, a gente trouxe o nosso retorno, viu, gente? Deixa eu mostrar pra vocês aqui o nosso retorno. A gente vai abrir daqui a pouquinho, beleza? Mostrar aqui pra vocês aqui um pouco do nosso retorno, né? Pra vocês sentirem o peso da nossa criancinha. Aqui é o nosso reboque JSON. Olha aí, ó. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês ela aberta, né? As asas abertas, né? Olha aí, ó. Coisa top aí, ó. É, só avisando pra vocês que são 12 de 18 no nosso retorno, beleza? Mas daqui a pouquinho vamos abrir aí e eu vou estar mostrando pra vocês aí, beleza? Nosso caminhão ali. Detalhe, só ressaltando para vocês que estamos aqui em São Domingos do Capim, viu, gente? Fala, meu parceiro Wallace Souza. Olha aí o nosso processo aí de montagem. Vamos estar montando aí, né? A tenda. Olha, passando até um barco lá atrás, lá, ó. Realidade. Meu parceiro Wallace, o Andrei, o Kevin, o Adailton. Tá ligado aí na nossa live, viu? E a gente diretamente aqui, São Domingos do Capim. Hoje é o Festival da Pororoca, né? Tradicional festa. Festa aí, sucesso. Muita gente, por sinal, já na cidade. Nós acabamos de chegar aqui. Beleza? Olha aí, responsáveis aí pelo caminhão JSON Predador. Uma boa tarde pra nossa galera do Facebook aí. E aí, minha patroa? E aí, meu patrão? Como é que tá a expectativa pra hoje? Rapaz, hoje vai ser um negócio muito bom aqui. Festival da Pororoca. Tá filé, o Festival da Pororoca. Daqui a pouco vai já chegar a onda. Então é isso aí, gente. Olha, a gente tá no processo de montagem aí. Beleza? É o nosso caminhão. Você quiser contratar. Cadê o número pra contato? Tá ali em cima, olha. Dá pra vocês enxergarem aí. Mas daqui a pouquinho eu passo pra vocês aí, viu, gente? O Edinho Santos, meu parceiro. Imagino do Pop lá do Icuí, Ananindeua. Tamo junto, galera de Ananindeua, Alessandro Batidão também. É ligado na nossa live aí, viu, gente? Vai compartilhando aí, você aí, acompanhando aí o nosso processo de montagem do nosso caminhão. Beleza? Olha aí, ó.
a nossa produção trabalhando aí já incansavelmente. Acho que eu nunca tinha feito uma live de processo de montagem do nosso caminhão, né? E é isso aí, ó. Um processo muito bacana. Olha a nossa SW4 aqui, ó. Olha aqui, ó. Quem quiser também os adesivos do caminhão para colocar no seu carro, na sua moto. Beleza? Só mandar mensagem para mim aí, beleza? Que a gente vai providenciar para vocês aí, beleza? Hoje a caçada vai ser segura, papai. É o nosso caminhão. Fala, Rayuri Rodrigues. É o predador na parada, mano. Ei, peraí. Júnior, a galera tá querendo se dá pra abrir a lona lá depois, só pra gente mostrar pra rapaziada aí. Daqui a pouquinho. Esquenta a cabeça que hoje a noite é nossa. Olha aí, viu, gente? Já sabe. Então bora pra cima aí. Ó, tem muita gente que quer ver ali o predador, né? Tá lonado ele, né? Daqui a pouquinho vamos mostrar pra vocês aí. Bora, Alessandro Batidão. Esse que é o processo aqui, ó. Fala, Paulo Alves, Mineirinho Sidney. Olha, deixa eu mostrar um pouco pra vocês onde vai ser o local da festa. Gente, estamos em São Domingos do Capim. Deixa eu mostrar aqui um pouco. Estamos bem na divisória, né? Na divisa, onde a gente pega a balsa. Beleza? Mostrando um pouco pra vocês aqui, tá bom? Olha aí, ó. Rapaziada, aqui é São Domingos do Capim. Beleza? Esse aqui eu tô mostrando pra vocês o local da nossa festa hoje, o nosso caminhão JSON Predador. Fala, chefe, beleza? G. Gabriel Saúde aqui do caminhão JSON. A gente tá ao vivo diretamente aqui pro nosso Facebook. Como é que tá hoje a expectativa pra festa? Gente, é só aguardar, né? A gente vai aguardar que mais tarde tem... O bicho pega. Certeza que a área vai ser pequena. É, sucesso. Olha aí, gente, o nosso bar aqui é... próximo ao rio. Né? Fala, Robson! Vamos chegar aqui próximo do rio aqui, viu, gente? Vou mostrar pra vocês aqui, beleza? É, lugar lindo, viu, gente? Primeira vez que eu toquei aqui, foi sucesso. Um super fenômeno. E hoje eu volto aqui com o nosso caminhão JSON Predador, viu, gente? Olha a galera ali na balsa ali, ó. Gente, estamos aqui no... em São Domingos, né? Pra quem não sabe, o Festival da Pororó. Fechar mais tradições aí que tem aqui na região, viu, gente? E eu estou aqui, viu? Mostrando um pouco onde vai ser o local da nossa festa, né? É uma alegria muito grande poder voltar aqui nessa cidade, né? Que eu fui recebido muito bem, né? Isso daí é muito legal, muito bacana. Nós estamos juntos aqui, né? Em São Domingos do Capim, um lugar muito bacana, muito legal, por sinal. Isso daí é sucesso, viu, gente? Galera, pode compartilhar, meu parceiro Júnior, Rayuri. Deixa eu ver aqui, ó. Meu parceiro Gabriel, vizinho do Tatá. Tamo junto, é isso mesmo. Representante de Concórdia do Pará, JSON Predador. É nóis, viu, mano? Então é isso aí, ó. Suado, mano, que aqui tá 1000 graus já, mano. O clima já tá fervendo. A festa Machado vai ser loucura. A gente já tá preparando, já tá filmando tudo e mais um pouco, né? Que a gente vai preparar um VTzinho depois pra vocês. Bora, Xavier! Jonilson! Tamo junto! Ó, vamos lá, viu, gente? Olha, aqui que é a balsa. Que a gente pega a balsa pra atravessar, viu, gente? Chegamos quase da agorinha aqui, né? E é muito top, São Domingos é um lugar sensacional, viu, gente? Olha aqui o nome do lugar que a gente vai estar, Bairro Restaurante do Cacá, né? Aqui, ó, Bairro Restaurante do Cacá, aqui que vai ser o palco do espetáculo hoje, viu, gente? Ó, e eu tenho um recado pra dar pra vocês que tá chegando aí meu aniversário, viu, gente? Tá chegando meu aniversário, o cabelo tá doido hoje, né?
meu aniversário dia 15 de maio. E você já é meu convidado todo especial, vai ser na Estrada de Mosqueiro, viu, gente? Conto com cada um de vocês aí para estar prestigiando o nosso aniversário. Meu aniversário, quem ganha de presente é você. Vamos estar levando o caminhão de Altação Predador, DJ Léo Premier, DJ Léo.com, DJ Lucas Pressão, DJ Carlinho e Wellington, né? DJ Sávio, nossa galera, nossos DJs que arrebentam aí dentro da nossa bucólica de do Mosqueiro. Fala, Gustavo! Olha a realeza Kathleen, a rainha do leque aí. É a mulher aí que eu tenho grande carinho e respeito por você desde o tempo do Fox e Safadão, né? Ela tá falando que é a terra natal dela, coisa bacana, tá sabendo agora, viu, realeza? Não tava sabendo disso não, viu? Gustavo, meu parceiro Zeca do bar de Concórdia. Tamo junto, viu, Zeca? É nós. DJ Vaca de Moju, compartilha aí, mano. É o processo aqui que a gente tá fazendo do nosso caminhão Jotação Predador, né? Eu não sei se eu levo direto, se vocês me acompanham, ou se depois eu faço outra live já com o nosso som montado. Isso aí depende de você, viu, gente? DJ Vitor Pressão, tamo junto, mano. Mano, o nosso caminhão tá uma estrutura muito legal, muito foda, viu, gente? Telão, movie head, a nossa produção aí, meu amigo, vou te contar, essa produção aí tem que tirar o chapéu pra essa galera aí, viu? E você que quiser contratar o caminhão Jotação Predador, você pode entrar diretamente em contato comigo, viu? Pelo 984739256, ou então você pode estar mandando mensagem diretamente no Message, né? Se você tiver meu WhatsApp, mande mensagem no WhatsApp e a gente pode levar o nosso caminhão até a sua cidade, viu? Olha a realeza aí, DJ Bruno Pressão. A mãezona da realeza mora aqui, olha, realeza, era só pra tinha convocado você pra ter vindo pra cá, viu? Mas tamo junto. Olha, realeza, meu aniversário, dia 15 de maio, já quero a sua presença confirmada, né? Com uma musa, a rainha, né? A nossa musa, a realeza, quero você no meu aniversário, vai ser em Mosqueiro. Vamos preparar, vamos organizar isso aí, viu, gente? William Santos, Jotação Predador em Vila Jacamim, em maio, vai ser sucesso, viu? Regiane, obrigado, Regiane, obrigado mesmo pelo carinho, né? Deixa eu entrar em contato com vocês aqui, viu? Muito obrigado, viu, Regiane? A sua animação já animou a festa. Isso daí é muito bacana, isso daí é muito legal, tanto pra mim, quanto pra galera que vem curtir o nosso caminhão Jotação Predador. A gente se empenha, né? A cada festa, a cada emoção, a cada show. Porque isso que a gente faz não é pra mim não, viu, gente? É pra vocês. Meu parceiro Júnior Moraes, alô Júnior, aquele abraço pra você. E é um sinônimo de alegria sempre poder contar com vocês aqui nas redes sociais, viu, gente? Meu parceiro Anderson Silva, alô Anderson, tamo junto, mano. Esse caminhão tem meu respeito. E o Tatá, já estamos aí, já ligado. O José de Queiroz, alô José, tamo junto, viu, mano? Meu parceiro Robson Oliveira. Gente, você também pode estar compartilhando. Esse daqui é o processo que eu estou mostrando para vocês de montagem do nosso caminhão. Eu já tentei fazer um vídeo desse, um processo de montagem, mas ainda não deu tempo. E não tinha tempo. E às vezes a gente chegava no local para tocar, como a gente toca muito aqui no Interlan, tem um lugar que não pegava ar e infelizmente não dava para a gente fazer o vídeo ao vivo assim para vocês, viu, gente? Meu parceiro Aldo Lima, meu amigo, tô ligado diretamente aí de Barcarena. Aldo, em breve, se Deus quiser, vamos estar pintando em Barcarena, né? E vai ser uma honra receber o nosso caminhão em Barcarena aí. Sucesso, viu? Meu parceiro Anderson, muita gente mandou mensagem aqui. William Santos, Renato Garcia, o Robson Oliveira. Muita gente mandando mensagem aqui, viu, gente? O Adriano lá, Adriano do Gubi. Tamo junto. Vai ser show, mano, é nós. O Jamison Mendrake, o Adriano de Paragominas. Alô, Adriano, aquele abraço pra você, viu, mano? Olha, a galera de Tailândia tá esperando aí o nosso caminhão. Gente, vamos estar voltando lá em Tailândia, viu? Tem duas datas de Tailândia, né? E uma dessas festas aí foi muito bem lembrado. Vai ser o Baile dos Coroas. E vai ser uma honra os DJs do caminhão Jotação tocando aquela sequência diferenciada, viu, mano? Bora, Johnny Kleber! Tamo junto, mano! A realeza já tá marcando presença nas férias, Mosqueiro, é nós! Olha, a Dailton Sambre quer ver o caminhão Jotação Predador. Pera aí que eu vou enjoar o Júnior pra tirar aquela lona ali, ó. Tá vendo aquela lona lá? É lá que tá o nosso caminhão. Pera aí que eu vou atrás dele, vamos lá? Meu parceiro Mauro dos Seguidores do Amor!
É nóis, vamos lá, gente. Olha, já colocaram até a lona aqui, ó. Os caras são muito rápidos, mano. É caminhão J-Som. Bom, enquanto eles colocam a lona aqui, eu já vou mandar dois subir só pra mostrar aqui. Rapidola aqui. Não, pera aí, vamos lá, vamos lá. Vamos perturbar os caras aqui, né? Os caras estão trabalhando e eu tô aqui. Moga! A galera tá mandando mensagem aqui. Se dá só pra tirar um pouco a lona aí, só pra... A galera tá curiosa pra ver o nosso caminhão aí. Ó, só tirar a lona, a gente vai só organizando aqui, né? Colocar a lona daqui do... Da nossa tenda. Aí ele já deu aval aí, ó. Pra tirar a lona pra vocês, olha, vocês aí, caçadores, esse daí vai ser pra vocês, viu, gente? É, Roger Nunes, André William, faço parte da família Braga, do Baile dos Coroas, olha. É nóis, viu? Já curtiu, olha, o DJ Bruno Pressão já curtiu o nosso J-Som e Quitandinha Live Show na Vila do Cravo. Ainda era o antigo J-Som, o bicho é brabo, viu? Então esse novo aqui, se você ainda não curtiu, meu amigo... É sucesso, viu? É, nosso parceiro Aldo Lima, pode vir, serão todos bem-vindos à nossa querida Barca Arena. Alô, galera de Barca Arena, nossa amada e querida Barca Arena. Olha, inclusive tem familiares em Barca Arena aí, viu, gente? Wesley Santos, olha aí, ó, olha aí, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Olha aí, ó. Luciano Lima, olha aí, ó. Esse aqui é o nosso caminhão, viu, gente? São 36 altofalantes de 18 no grave, viu? Pode compartilhar aí, viu, gente? O Jamison lá de Bragança, Adalto Sample, Carreta Fisson, galera da Carreta Fisson de São Domingos do Capim. Hoje estamos juntos, viu? Em Pixuna do Pará. Tamo junto. Fala, Rui Santos! Olha, Rui, vou contar com essa presença hoje aqui, viu, mano? Ele já vai marcar a presença. Olha, esse aqui é o nosso caminhão. É, 36 alto-falante no grave, ainda tem um retorno ali com 12 de 18, viu, gente? Olha aqui, ó, contar pra vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 alto-falante batendo no seu peito. Meu amigo, é muita pressão, moleque. Fala, Adriano do Rubi, Rodrigo Santos lá em Marituba, top demais, viu, gente? Vai compartilhando aí isso aqui, a gente ainda não ia tirar a lona, né? Porque é a primeira vez que a gente toca aqui em São Domingos do Capim, eu tô tirando pra vocês da nossas redes sociais aqui do meu Facebook, né? Você que tá ligado, você que pediu aí. Olha aqui o nosso médio aqui, ó, nosso médio. Esse aqui é o nosso médio, ó. Meu amigo, é som pra dar em dois. Com todo respeito também aos sons aí da nossa Belém do Pará, porque tem muito som top, né? É... Em nosso estado. Mano, nosso estado é muito rico, mano. Em som, né? Em cultura. Porque também aparelhagem de som aqui no Pará é cultura, viu, gente? Fala, galera de Santa Isabel, Josimar Conceição. Tamo junto, viu, gente? É, galera lá em Primavera, Josias, lá no Barreiro. Aquele abraço pra você. É, mano, é cacetada de som, meu parceiro Jamison Mandrake. Tael Aguiar, lá em Rio Verde, lá em Goiânia. Em breve vamos estar pintando em Goiânia aí, viu, gente? Vamos formar uma festa lá em Goiânia pra você, viu? É, eu vou fazer sim a chamada pra estar jogando aí no grupo do Baile dos Coroas. É, pode colocar o Diego Gabriel Saldi lá também, viu? Meu parceiro Teco Oliveira, Aldo Lima, mano, show de bola. Esse paredão, pressão, parabéns, muito top. Tamo junto, viu, gente? Olha, eu quero... Aí hoje, como tá pegando área aqui, eu vou tentar gravar um pouco do show hoje, viu? Na hora que eu estiver tocando também, vou mostrar pra vocês aí, viu, gente? É isso aí, o nosso caminhão aí. Pode compartilhar, né? Olha, a nossa tenda já tá montada. Daqui a pouquinho a gente vai colocar os telões aqui. A gente vai colocar os telões aqui, viu, gente? É, os nossos moverhead. Hoje o show vai ser mil grau. Manda um salve pra galera aí do... É, pro Anderson Costa, lá em Breves. Alô, galera de Breves. Tamo junto. Esse aqui é o nosso caminhão, viu, gente? Vai ter live quando estiver tocando. Eu vou fazer o possível, viu, meu amigo Adriano? Pra estar fazendo essa live pra vocês aí hoje. Beleza? Correria vai ser mil grau, mas vou fazer de tudo pra estar fazendo esse vídeo, viu? Vai ser uma honra estar compartilhando essa live com vocês aí. Beleza?
Na hora eu quero que vocês me ajudem se eu for fazer a live. Eu não vou fazer com áudio bom, não. Vou fazer com áudio do celular mesmo, só pra mostrar pra vocês um pouco. É, deu tocando. Olha a galera trabalhando aí, viu, gente? Filé, filé, isso daí é o nosso caminhão. Olha, a galera que não viu, agora eu vou mostrar um pouco pra vocês aqui, né? Um pouco atrás do nosso caminhão. É hidráulico ele, né? Eu não deu pra filmar, mas eu fiz um VT. Quando eu rodar o VT daqui pra segunda, terça-feira, eu vou mostrar pra vocês aí, né? O nosso caminhão sendo levantado pelo hidráulico dele. Olha a galera trabalhando aqui, ó. Um vídeo do som completo. Vamos estar fazendo também, viu, gente? A galera tirando aqui, né? Os nossos telões e os nossos move head aqui do nosso caminhão, beleza? É, Amazonense hoje na piscina Santa Isabel do Pará. É, bora trabalhadores, faz, mano, pra ficar mais top. Beleza, eu vou fazer sim, não. Deixa comigo que eu vou estar fazendo sim, viu, gente? É, esse aqui é o nosso trabalho aqui. Olha aqui, mano, a máquina de fogo aqui, ó. Isso aqui é a máquina de fogo do nosso caminhão, viu, gente? Acho que vocês já viram algum show de aparelhagem, né? Tem também com os nossos DJs. Fala, Kelly Souza, aquele abraço pra você, galera da quadra do Leandro Perna Sul. Tamo junto, viu, gente? Nosso caminhão já tocou lá, olha, vai chegar 100 pessoas visualizando. Olha, vamos chegar 100 aqui, Júnior. 100 pessoas simultaneamente aí, viu, vendo a nossa live aí. Avisando em primeira mão que vem mais novidade no Predador, viu? Não esquente a cabeça, seguidores. Prepara. Prepara aí, tá vindo mais novidade para Martins. Alô, Martins. Olha aí a galera trabalhando aí, mil grau. Olha os nossos telões aí, né, do nosso caminhão. Olha, Moga, chegamos a 100 pessoas simultaneamente aí, ó. Bora, galera, hoje aqui é em São Domingo, Festival da Pororoca. E eu te espero aqui, vem. Moga, a galera quer saber um pouco aqui do nosso gerador. Como é que funciona aqui pra ligar aqui o nosso caminhão? Nosso gerador bateu aqui na chave. Bateu na chave é sal. Ó, bateu na chave é sal. Também tem o nosso módulo ali. Quantos tem aqui? Aqui tem 800 mil watts aqui de potência. 800 mil. Só no grave. Olha aí, gente. Bacana, né? É, Leonilson. Tá na área, moleque doido. Isabelle Silva. Um abraço pra você. A gente vai compartilhar. Vou subir aqui, tá, gente? Pera aí que eu vou subir aqui. Vou subir pra mostrar um pouco mais de perto aqui, né? Dentro do nosso caminhão eu tô aqui, viu, gente? É, olha aqui, ó. Essa aqui é as nossas forças automotivas. Pra quem pensa que é força normal, não, viu, gente? Aparelhar, isso aqui é força automotiva, viu, gente? Olha aí, ó. Pra vocês acompanharem, beleza? É, tudo são digital, viu? Nossas forças aqui, muito top. Fala, Rodrigo Santos. Só lembrando que o nosso parceiro Adriano do Rubi, ele que fez a suspensão e a parte hidráulica do caminhão Veneno. Ele é mecânico, olha, a gente já sabe, né? Quem quiser aí, só entrar em contato com ele. Nosso parceiro Kleber Soares da aparelhagem Mega Light de Irituia. Top demais, viu, gente? Olha, gente, quem quiser contratar o nosso caminhão J-Som Predador, só entrar em contato comigo, né? Pelo nosso WhatsApp, ou então entrar em direto aí pelo Message, né? Pra gente estar fechando as datas, pra gente estar indo até a sua cidade, viu, gente? Meu parceiro Matheus Nascimento pergunta, DJ, por que vocês usam a caixa TS2 no grave? Por que vocês usam a caixa TS2 no grave? Top, top. Pera aí que eu vou perguntar pro Moga agora aqui. Olha, Silvia, Peixoto, Luciano, pera aí que vamos perguntar lá pro Moga. Ai! Moga! Galera tá perguntando aqui, cadê? É, rapaz, muita mensagem. Cadê? Pera aí que eu perguntar aqui. Ah, estão perguntando por que a gente usa a caixa TS2 no grave. A galera quer saber aí uma resposta. Bom, a gente usa a caixa TS2 pra ter um bom desempenho, né? A gente acha que ela tem um bom desempenho. Mas cada um tem seus gostos, né? Tem gente que fala que a W bate mais. A frontal, bate mais. A gente, no caso da gente, a gente testou. Acha que a TS2 tem um bom desempenho. E deixa eu trabalhar aqui. É, deixa o cara trabalhar, mano, que ainda tem muito trabalho ainda pela frente, viu, gente? Mostra o módulo. Módulo? Vamos lá. Mostrar o módulo aqui pra galera aqui. Galera de Pixuna do Pará. Olha, bateu mais de 100 pessoas visualizando. É, vendo simultaneamente aí. Luciano, Silvia, Gabriela...
Rottweiler também é pressão, com certeza. Rottweiler, sem dúvida alguma, é um som que, meu amigo, é de tirar o chapéu, viu? Tira o chapéu pra galera da Rottweiler. E a galera que estiver curtindo aí, que curte também a Rottweiler, um abraço pra vocês aí, viu, gente? Em breve, se Deus quiser, vamos estar pintando aí com o nosso J-Som e Rottweiler. Vamos lá. Bom, galera, aqui nós os da sistema High Volt, alta voltagem. No momento nós usa 6 forças de grave e uma de médio. Sem cada, só digital. Esse aí é a nossa bancada de módulos. A gente usa também a bateria, 18 baterias. Usa também o transformador para alterar a voltagem.